Vai tentar abrir o meio. O Fallen buscar armamento, mas é o Fallen quem buscar jogo. Consegue levar mais um. O Fallen tá muito bem posicionado. A Smoke não ficou das melhores. E o Fallen com 4K atrás. Fala galera, beleza? Aqui quem fala é Aliás, tô aqui no começo do vídeo para explicar a vocês um pouquinho sobre esse jogo da Imperial contra a Tropicals. É estreia pela Brasil Premier League Season 14, que dá vaga para a ESL Pro League Season 18, que é um campeonato aí da IRES, com os melhores times do mundo estão nele, e o Brasil conseguiu uma vaga aí. Esse campeonato é muito importante. A premiação é pequena, o mais significante desse campeonato é a vaga para a ESL Pro League Season 18. Fica aí com os melhores momentos da estreia da Imperial vezes a Tropicals. Não se esquece de se inscrever aqui embaixo, deixar o like para fortalecer e bora pros highlights. Já estamos já 1 minuto e 32. Tatazinho vem avançando. Vamos lá, pessoal. E aí? Antes de começar essa narração... Ih, o Cello já tá abalado. Tá frio. Tá abalado. Brincadeira. Quem leva esse primeiro mapa, meus amigos? Quer pão? Imperial. Vaca? Não tem jeito. Imperial tem que ganhar. Maravilha, então. Vamos lá. Começa aí no 4 contra 4, já o Malf foi eliminado e o Jota também. Cello vem ali pelo campanário já, Vini vem tentando pegar um pouquinho de visão pelo meio, vem dando aquela estrefada, não sabe, faz aquela smokezinha, será que vai rolar um bait? O Cello tá muito perto, o Albereta amassado, o Cello amassa o CSO e já faz a Molotov ali. O Boltz tá marotado, consegue pegar o avanço do Landim. Boltz pega do Albereta e o Tatazin, num problema muito grande, já rolou a limpada, mas o Vini vai voltar. Meu Deus, que nó tático, meus amigos, só sobra o Doczin. Entraram na mente. Doczin consegue levar o Fallen. Será que se ele conseguir pegar o segundo? Boltz. Tá uma situação muito complicada. E é 1-0 para a Imperial. Meus amigos. O domínio da banana. Por enquanto, aquele acordo de cavaleiros. HE pra lá, HE pra cá. Mas o Tatazin consegue levar o Fallen. O Fallen foi picar e não conseguiu. O Tatazin não conseguiu ganhar a troca contra o Jota. Vai rolar a smokezinha. Jota pega a WP, ele tá muito miado. Pra ele é melhor nesse momento. E o Boltz tá no mesmo lugar, mas é amassado pelo CSO. Toma uma balaça na cara e o domínio da banana é inteiro dele. Só que o Malt tá sozinho. Vem a bangzinha. Vem a Molotov também. Vai conseguir ficar marotado. O Jota pega o Doczinho. E vem a vantagem. CSO consegue mais uma eliminação pra cima do Jota. Cello sabe que agora tem alguém ali na areia. Vini, os dois dentro do bombe. 2 contra 2, situação, já sabem onde está um dos jogadores, não sabe do outro. O CSO ainda não sabem. Vamos ver o que vai acontecer. Eles estão juntinho para trocar. Precisa dar uma acelerada. Só o CSO tem kit nesse momento. Tá tentando abrir pixel por pixel. Vem uma bang, não cega ninguém. Acha um. 1 contra 1 agora. E vem o Malfi. Ele vai conseguir porque vai pegar o kit. E é 3-1 para a Imperial, meus amigos. A Imperial aí plantou. Ali. Mas já rola a smoke logo em seguida. O Thiago consegue levar um. E vem a entrada grande. 13 segundos, vai rolar o plant. O Malt está no mesmo lugar que eles perderam da última vez, hein? Não ganha. E o Tatazinho consegue trazer o Cello. Agora fica uma situação de 3 contra 3. Jota com 37 de vida nesse momento. Sabem da posição do Jota, ele está em maus lençóis. CSO vem pelas costas, mas vai ser spotado agora. Vai ver a Smoke indo lá para a parte do bombsite. Fallen consegue pegar o seu e fica um 3 contra 2. Agora fica muito mais complicado. Jota abre, leva o seu. Boltz, cada um leva o seu. E um... Não vai ser apenas uma. E nem duas. Vão ser 5 facas para 5 ganhadores diferentes. E para você participar desse sorteio, basta depositar no keydrop.com utilizando o cupom ARTS, o melhor site de abertura de caixas. Deposite qualquer valor, ganhe 10% de bônus e 50 centos para abrir sua primeira caixa de graça. Site 100% justo, variados métodos de depósito e preenche o formulário na descrição. E pronto, já estará participando das 5 facas do sorteio. Boa sorte a todos. Cello. Veio a flash, Doczin muito cego, vai conseguir, ele checou, mas não checou. Foi eliminado, o Boltz traz de volta e o Vini também. Agora fica um 4 contra 3 com 7 segundos, meu amigo, eles gostam da emoção. Landim já vem aí pela parte da igreja tentando pegar informação. O Malfi, Fallen já sabe que vai vir alguém da banana.
Landim mais acho uma que vai guardar, pela... hein? É, base CT, acho que vai guardar. Conhecido como guardou, né? É. Aqui guardou. Game time. Mas o meio não tá dominado, o apartamento tá mais ou menos dominado. E vem o Landim, vem tentar e consegue trazer a eliminação e a vantagem numérica pro time da Tropicals. Pode ser, tá ficando escasso o tempo. O Malfi consegue pegar o Cello também agora, complicou. Vini vem pelo Xuxa tentar pegar uma eliminação. É cego. Já tá spotado, já sabe dele, já sabe de tudo. Fallen também pelo Nip, vê se vai encontrar uma eliminação. Landim dentro. É amassado pelo Vini, consegue pegar mais um. Boltz, a casa tá caindo pra Tropical, meus amigos. De repente, 3 contra 2. Vai dar tempo? Vai dar tempo, tranquilo. Sem emoção, sem emoção. Boltz coloca no chão e é o guardas, meus amigos. De onde? Bem posicionado dentro da smoke, ele tá na areia de novo. É a posição que tá característica dele. Landim muito miado, é eliminado pelo Cello. Malfi ainda na areia. Será que sabe dele o Fallen olhando a caverna, meus amigos? Presente, professor. E um por um vai caindo o time da Tropical. O Cello ali não teve trabalho nenhum pra conseguir buscar essa entry. E por ali foi desencadeando uma coisa. Começa a entrar num outro patamar. Vem o Landim, consegue pegar e dropa C4. Já avisou pro time dele, o Boltz tá vindo pro duelo. Ele tá vindo pro duelo, sabe que o jogador tá dentro do bombe, mas não sabe que tem mais um. Cello vem na marotada, pega o primeiro. Vamos ver se ele vai conseguir pegar o segundo. Agora em maus lençóis, Tatazinho vem tentar ajudar. Agora Doczinho e Tatazinho. Tatazinho numa situação muito complicada. E o Doczinho tá muito longe, né? Por enquanto tá chegando pra dar o apoio. Não sabem dele ainda de onde vai vir. Mas agora já é spotado. Vem um spray, o Doczinho leva melhor contra o Jota. 2 contra 2, um round viável agora. Um retake meio difícil, sem nenhum kit por parte da Tropicals. Boltz dentro do bombe e o Cello bem posicionado também. Tatazinho vem tentar ganhar o espaço. Consegue pegar o primeiro 1 contra 1. Não tem kit, vai ter que ir pra cima. Mas o Boltz leva melhor. Marotar agora, tá numa situação. Vem a flash, não cega ninguém. É eliminado. Boltz consegue... O Fallen e o Boltz conseguem mais uma eliminação. 4 contra 1. CCO sozinho. Não tem dinheiro, era o último round. Jota marotado mais uma vez pra tentar ganhar um pouco mais de tempo, trazer os amigos dele de volta. Vamos ver. Malfizera consegue levar. Fallen leva o primeiro também. E ele leva mais uma. Que balinha! Tá segurando o bombe como ninguém. Já tá vindo o reforço. Tatazinho consegue levar o Fallen, tava muito vendido. Doczinho pega. Meu Deus, tá com a faca. Jota troca de arma e consegue pegar a eliminação. Bomba tá no chão, meus amigos. Boltz com a sua dual e o Jota com 26 de vida. Vamos ver. Tatazinho vem pra dentro do bombe. Sabe que tem um jogador pra dentro do bombe. Consegue pegar o Tatazinho. Tatazinho pega o Boltz. Agora 2 contra 1. Tudo na mão do Jota com 25 segundos pra jogar. Existe um mundo, meus amigos. I believe I can fly. Tá falando o Jota nesse momento. Pode deixar que eu vou trazer o clutch. Será que ele vai vir ou ele vai guardar? Vai guardar. Vai guardar, não foi pro duelo. 3 jogadores muito bem armados, só temos aí Galius e a Cass. Vem a Smoke, não acerta nenhum tiro, consegue levar um. Agora vai pegar Galil. Ficou complicado, pega mais um. Fallen consegue mais uma vez segurar o bombe de uma maneira incrível. Dá aquele spam na Smoke, Tatazinho leva um, Landim também. Agora fica um 3 contra 3. Tem 2 jogadores marotados dentro do bombe. Doczinho vai esperar. Jota vai clicar. O Doczinho pega. Ele vai. Ele marotou. Meu Deus. Consegue pegar ou não? Leva o segundo. Landim traz de volta. E o Vini vem pelo Xuxa. Não sabem dele. E é 14 a 3. Meu Deus. Teria ali um pouquinho uma margem de reação. A gente estaria num 10 a 8. E o Tatazinho vem pra cima do Fallen. O Cello leva 2. E a casa caiu agora pra Caos. Do... Olha o Cello. Olha a posição do Cello. O Doczinho consegue levar o Jota. O Cello não ganha o duelo contra o Landim. E agora a situação fica muito mais favorável por parte da Tropicals. Vai ser colocada a C4 no chão. O Boltz vai pro duelo, mas não conseguiu. Malfi bem marotadinho. Boltz e Vini já vão em direção ao bombsite da B.
E mais um round de 1-1. Que vem apresentando a equipe da Tropicals. Exatamente. Pode ser que venha uma execução no bom site da Altielo. Tá muito bem posicionado ali. O Jota tá atrás. Ele fica cego e leva dois, meu Deus! Leva dois. O Doczinho também consegue trazer de volta. E agora um 3 contra 2. Imperial numa situação um pouco mais favorável. Tatazinho vai colocar a bomba no chão. Enquanto o Jota com 21 de vida. E o Doczinho também bem miado. Vamos ver o que vai fazer. Não tem utilitário nenhum a Imperial. Vai ter que ser na mira. Vai ter que fazer a abertura de todos os pixels possíveis e imagináveis. Será que vai encontrar ali? Não vi. O Doczinho consegue pegar a primeira eliminação. 2 contra 2. O Boltz. Meu Deus, muito importante. Vai definir. O Tatazinho leva melhor. Tatazinho leva melhor e leva o Vini também. Ali pro Jota. Tatazinho. Vai tentar abrir o meio, o Fallen consegue pegar essa eliminação muito importante nesse momento, tendo em vista o armamento por parte da Imperial. E tá certo, na verdade, a postura do Fallen aí, sair pra buscar o jogo, né? Ele tem aí uma WP aí também, uma M4, o restante tá de pistola, então tá esperando uma oportunidade pra buscar armamento, mas é o Fallen quem busca o jogo. Consegue fazer o pique no Malphy. O Fallen tá trazendo e colocando no bolso esse round até então, meus amigos. Vamos ver, porque ainda tá... Existe a superioridade numérica por parte da Imperial, só que o armamento pela Tropicals tá melhor. O Tchelo consegue levar mais um. O Fallen tá muito bem posicionado. Pega mais um jogador do CSGO. Agora é 4 contra 1, Landin sozinho, meus amigos. Sozinho, vai colocar a C4 no chão. E vai jogar agora o After Punch. A Smoke não ficou das melhores. E o Fallen com um 4K atrás. Cara, 8 match points agora por parte da Imperial. E vem a entrada da Tropicals. O Jota tá dentro do bomb, meu Deus. O Doczinho vem e coloca a mira na cara dele. E o Malfizera leva o Fallen amassado, meu Deus do céu. Vem o Boltz, consegue pegar mais um Tatazinho. Pega o Vini também. 3 contra 2, será que teremos mais um roundzinho? Será que a Imperial vai conseguir fechar? Tudo na mão do Cello, tudo na mão de ninguém mais, porque todo mundo morreu. E agora 7. Ficou cego, o Doczinho pode tentar surpreender. O Vini virou no timing absurdo, mas consegue levar. E o CSO traz de volta. Você falou de sinergia, os jogadores ali da Imperial se travaram na biblioteca e não conseguiram passar. Você vê que a sinergia às vezes falta nesse momento. Era uma armadilha total da equipe da Imperial para conseguir parar esse avanço. Exatamente, vem, Boltz consegue levar o primeiro, Fallen leva o segundo, esse tá fechado o bomb, meus amigos, Fallen e Boltz não deixam ninguém entrar, e pega mais um Fallenzão, GG Imperial 1-0, meus amigos. Olha o domínio do meio por parte da Tropicals. É isso que eu falei, tá essa postura. Exata postura, muito diferente do Doczinho. Leva o primeiro, CSO, leva o Boltz, Cello. Olha a trocação franca no meio, meus amigos. Trocação franca, não tem ninguém ali por parte do Bomb B. Pode ser uma entrada muito simples. Eles tentaram fazer o avanço ali na parte do meio. Conseguiram pegar duas eliminações, 3-3, mas o Bomb B está vazio. Vão jogar um After Punch agora. Tem um... Meu Deus, Fallen. O Fallen está online. Já sabe, vai pegar aquela USP para conseguir fazer a trocação mais de longe. Na verdade, era uma... É uma USP? Não, a P250. Bom, enfim. Vini marcando. Vini, se vai conseguir. O Fallen vem pelas costas e pega mais um Fallenzão. Vini consegue matar... Ai, pensei que ele ia passar lá a faca, mas não, tô jogando sério. Aqui a seriedade está em campo. Cello vem tentando abrir mais um, igual você falou antes, né? Que é bom. Ele abre, vem a trade pelo Vini, mas é o que a gente tinha combinado e conversado. Combinado não, né? A gente combinou nada. A gente conversou antes desse mapa começar. Partidas combinadas, é isso, Breno? Olha o que você tá falando, cara. Eita, é isso, vazou. Hein, cara? Agora... Aqui acabou. Aqui acabou. Não é rerun, tá tudo certo, meu amigo. É rerun. Agora é rerun. São 19. Landin, os dois se estudando, vamos ver quem vai levar melhor. E o Boltz leva melhor o Landin. Acaba pinando o Vini. Doczinho vai caindo, jogadores atrás, jogadores Jota. Só sobra o Jota agora.
O Jota tá deixando um cara espetado no outro bomb, né? Pra escutar essa rotação aí. Marotado consegue levar enquanto o CSO leva o Malt. CS5. Meu Deus do céu, a casa caiu do nada pro time da Imperial. De repente, mas foram trocas muito perto ali, né? O CSO com 5 de vida, Malf com 22, enquanto o Cello sozinho ali no meio vai tentar fazer um estrago. Será que vai ver primeiro? Viu? Consegue pegar mais um, consegue pegar mais dois. Agora tudo fica aberto pra pegar essa eliminação. O Cello, e não consegue. Era o... A win condition dele era pegar essa eliminação plantada. Será que eles vão? Já escutaram. Sabe que tem um jogador aí. Leva o primeiro. Malf faz a troca. Faz a troca. O Malf, será que vai mais uma? Valenzão traz de volta. 3 contra 2. 3 a 2 não. Tá 6 a 2. 3 contra 2. Jota tenta pegar mais iluminação. O CSO vai acabar ficando sem arma. Vini leva melhor pra cima dele. O Landim mais uma vez vai guardar a sua WP. E o Jota vem a bang. Acho que o Jota vai ficar mais recuado. O Jota consegue pegar a primeira eliminação. O Vini vem pela troca também. Vini leva o CSO e fica uma situação de 5 contra 3. Bolts no meio. Consegue pegar mais um sorrateiramente. A Imperial vai dominando vários espaços, Kepão. Ah, você vê que a entrada da equipe da Imperial já estava programada faz tempo. Aí depois ali foi só o meio também agressivar ali com o Boltz. E o Boltz vencendo aquele confronto, ele já tirou totalmente ali a Tropicals no round. Então é mais um pontinho onde que a Tropicals ainda vai sobrevivendo ali para contar ali com o Malf, né? Sobrevivendo ou não ali, o resultado vai ser o mesmo, né? O ponto para a Imperial, oitavo ponto agora na conta. E fica em questão... Quantos pontos aí a equipe da Imperial esses malucos estão falando? É assim mesmo. Chega uma hora que fica assim. Exato. Bom, 10-2. Malf vai tomar um pouco de dano ali pela Molotov, enquanto o Cello vem ganhando espaço cada vez mais ali no meio. Sabe que existe um... Nossa senhora, o Vini consegue... O Malf leva o Cello, só que o Landin... Com a sua terceira kill no jogo. Sabe que tá dropada. Pega mais um jogador. E agora Landim. Vini também pegou a AWP do professor. Vamos ver se vai fazer jus. Ai, o Jota pega o Doczin vindo de lado. Vai fazer uma Molotov insana. Mas o CSO come a Molotov. Dropa a bomba no meio do mapa, literalmente, meus amigos. Está basicamente no meio do mapa, enquanto o Jota tem 47 segundos para trabalhar e está vindo pelas costas. Não tinha informação dele antes. Então, o Tatazinho está muito bem posicionado para entrar em combate com o Jota. Se entrar em combate, vai rolar troca, mas o Tatazinho leva melhor e é 10-3. Temos uma reação, amigos. Para Imperial. CSO... Marcando mais uma vez o Fallen, tá? Queria que tivesse uma estatística mostrando quantas vezes... Opening kills. Aquele embate entre Fallen e Landin, cara. Porque o Fallen colocou o Landin no lugar dele, né? Muito importante dizer que, meu Deus do céu, o Tatazinho comeu a smoke, mas o Cello tava esperto. E agora, 5 contra 1 o Malf. Mais uma vez, sozinho. É rezar pra esse quarto ponto cair, porque senão realmente vai ficar difícil. Tomou uma smokezada na cara, o Landin tenta fazer uma jogada além do que ele já tava fazendo, só que fica completamente cego, cara. E ele tava de AWP, né? Então, muito complicado. Doczinho traz a eliminação em cima do Vini. Meu amigo, existe o mundo. E eu, é uma parada... Olha só, o Fallen cego consegue pegar o Doczinho. Cara, o Fallen está 16-5, meus amigos. Ele não tá pra brincadeira. Ele tá querendo muito trazer essa vitória. CSO, leva o Jota, agora ele sozinho. Leva mais um. Leva o Fallen. E agora 1x2. Muito utilitário por parte... do Cello e do Boltz, uma situação muito complicada para o CSO agora, e ele não tem nada, ele só tem a mira, mas ele tem um kit. Será que ele clicou, vai tentar beitar, não consegue pegar o primeiro, meu Deus do céu, será que vai? Ele tem kit, vai dar tempo, não vai dar tempo, ele vai embora, vai tentar pegar mais uma maneira, consegue, dá tempo? Não dá tempo, meus amigos, não dava nem tempo nem aqui,
nem na China. Mas era o último round, tinha que dar o tudo ou nada. Pontinhos, né? Capão, é pouquíssima coisa. O Bolt com a sua do Albereto, o Vaca já tinha falado dela. O Vini veio pra somar. Só que já chegou todo mundo e a bomba tá dropada. A bomba tá dropada, Landim. Jota traz de volta. Meu amigo, Jota também leva o Landim. Vem vindo com a terceira marcha na mão e tá vindo correndo como se não houvesse amanhã. Bolt leva o primeiro, sabe que tem mais jogadores. Consegue levar mais um. Meu Deus, mas rolou um TK. O Malf acaba levando o doquezinho. Meu daí Deus! Não dá, né? Aí não dá, né? Daí a Imperial uma hora bate e a outra Tropicals uma hora apanha, né? Vamos lá, meus amigos. Temos aí... Meu amigo, o Bolt consegue levar dois jogadores na smoke. Saturno e Netuno, pra ver se passava Netuno, ali. Netuno, o VAR mostrou que a parábola que foi ruim. Falenzão pega mais um, 17. Não sei se ele viu alguma coisa, o Falen... Eita! Mas escutou, mas leva melhor. Jota, será que vai rolar? Uma passadinha de faca, não vai rolar. É 16-3, meus amigos. Uma vitória extremamente maiúscula para o time da Imperial.